Algumas verdades sobre a vida podem doer, machucar, mas é muito melhor a gente saber a realidade, porque são os melhores caminhos, isso é o melhor caminho para que você possa abrir sua mente em relação a assuntos que as pessoas geralmente evitam falar, inclusive são tabus. Você pode conseguir coisas incríveis se você ficar focado nas coisas certas e abrir sua mente em relação a isso. É surpreendente o quão fácil é perder de vista as coisas importantes na vida. Horários ocupados e rotinas regulares têm uma tendência a colocar o cérebro no piloto automático. Eu aposto que você nem lembra como que você voltou para casa ontem. Quando as coisas não estão indo exatamente da maneira que você gostaria que elas estão, muitas vezes é porque você perdeu o foco no que realmente importa, no fundamental. Mas concentrar-se em verdade sobre a vida pode ser difícil, especialmente quando elas lembram que você está indo na direção errada. As melhores coisas que a gente tem não vêm facilmente. E deixar de observar se cuidadosamente o caminho é seguro, você vai ir à mediocridade. Eu me nego a existir e a viver só para pagar conta. Eu sempre digo isso. Muitas das verdades essenciais que a gente tem, elas têm que ser vividas e aprendidas. Precisamos lembrar para que a gente continue focado nos nossos sonhos. Manter essas verdades à mão vão conseguir te dar um impulso muito maior do que você imagina. Verdades sobre a vida irão mudar a sua maneira de enxergá-la e vai doer. Por exemplo, o grande sucesso, ele é muitas vezes precedido de muitos fracassos. Você nunca vai chegar no verdadeiro sucesso até que você aprenda a aceitar os fracassos e aprenda com eles. São esses erros que preparam o caminho para que você possa saber onde é e como é que você vai corrigir. Os maiores avanços geralmente acontecem quando você está se sentindo mais frustrado e mais preso. E é essa frustração que faz você pensar de uma maneira diferente e olhar para fora da caixa e ver que não está indo no caminho correto. Sucesso exige persistência e capacidade de manter uma boa atitude, mesmo sofrendo por aquilo que você acredita, aquilo que você sempre acreditou. Outra verdade, a segunda, é quando você está ocupado e achar que isso é ser produtivo. Não, não. Estar ocupado não é ser produtivo. Olha ao seu redor. Todas as pessoas parecem ocupadas, correndo o tempo todo, tendo reunião o tempo todo, abarrotadas de compromissos, tendo um monte de afazeres, disparando e-mails e mensagens para tudo quanto é canto. Agora, quantos deles realmente têm um nível de produtividade que realmente seja elevado para alcançar os objetivos? O sucesso não vem do que você faz repetidas vezes sem pensar, não. Vem daquilo que tem produtividade. Ele vem do foco. Ele vem do foco daquilo que você se concentra, onde você tem mais energias. Todo mundo tem as mesmas 24 horas do dia. Use o seu dia sabiamente, pois você é resultado do que você produz. Perceba que muitas pessoas andam para cima e para baixo e não chegam a canto nenhum. Terceira verdade: você é tão bom quanto essas pessoas que você convive. Nós somos uma média das cinco pessoas que a gente convive. Então, verifique se as pessoas que estão ao seu redor são pessoas de sucesso. Você deve se esforçar para sempre procurar pessoas que te inspiram, pessoas que fazem você se sentir melhor. Pessoas que sejam igual ou melhores que você. Mas e essas pessoas que te arrastam para baixo? Por que você permite que elas façam parte da tua vida? Qualquer um faz a gente se sentir inútil, ansioso e sem inspiração. Se você tem essa pessoa, você está desperdiçando seu tempo e possivelmente você está se tornando um deles. A vida é muito curta para se associar com pessoas erradas. Quarta lição: você está vivendo a vida que você criou. Você não é vítima das circunstâncias. Ninguém pode te forçar a tomar decisões e tomar ações que sejam contrárias aos teus objetivos e sonhos. Então, essas circunstâncias que você está vivendo são suas próprias, que você criou. Você é responsável.
Às vezes a gente não consegue controlar o que acontece lá fora, mas eu consigo controlar como eu me sinto em relação a isso e como é que eu vou atuar em relação a isso. Então, se você se sente preso, é porque provavelmente você está com medo de assumir o risco necessário para alcançar os teus objetivos e viver os sonhos. E aí eu te pergunto, quando é a hora que você vai começar a agir? Lembre-se que é sempre mais fácil ficar na base, sem precisar escalar uma montanha. Chegar lá no topo dá cansaço. Onde é que você quer ficar? Quinta, medo. Medo é o número um do arrependimento. Muitas vezes você se lamenta por medo de perder alguma coisa. Muitas vezes você deixa de fazer as coisas porque você tem medo de perder. Mas sabe que não é melhor você se arrepender pelo que você fez e não se arrepender pelo que você não fez? Tem coisas que as pessoas dizem, ah, mas isso não vai matar. Verdade. E olha que a morte não é a pior coisa que pode acontecer, tá? A pior coisa que pode acontecer é você morrer enquanto você ainda está vivo. Pesado, né? Isso é uma verdade. Outra lição que eu aprendi é que você não tem que esperar um pedido de desculpas para perdoar. Quando a gente tem uma mágoa e uma chateação de alguém, só quem sai prejudicado é a gente. Só quem fica mal é a gente. Então, independentemente da pessoa te pedir perdão, perdoe. Se for necessário, você olha na frente do espelho, começa a falar tudo o que você tem vontade para aquela pessoa. Só que no espelho. E você vai perceber como isso vai tirar todas aquelas sensações negativas. Só quem sofre, só quem tem estresse. Quando a pessoa tem rancor, é ela mesma. A outra pessoa muitas vezes nem sabe que a gente existe. E isso, se for por um período longo de tempo, isso pode ocasionar, pode ter uma consequência devastadora para a tua saúde. Estresse, doenças cardíacas, pressão. Então, quando você perdoa alguém, não significa que você tolera a ação dela. Simplesmente você não vai estar livre dos rancores e de ser uma vítima eterna. Ficou claro? Outra lição que eu aprendi é que a gente tem que viver um momento. Para que a gente possa ser pleno, a gente tem que parar de viver do passado ou só do futuro. Essa sensação de culpa ou de ansiedade que as pessoas têm. Viva, curta o que você está passando. Se você está estudando para concurso, curta esse momento. Se você está montando uma empresa e está sendo difícil, curta esse momento. Viver o presente é essencial. Porque às vezes as pessoas querem tanto viver pensando no futuro e no passado, que esquecem de viver o que está acontecendo atualmente. Então, curta, desfruta. Ficou claro? Então, aceite seu passado. Se você não fizer as pazes com o seu passado, você nunca vai deixá-lo e você vai viver lá para sempre. E em relação ao seu futuro, aceite essa incerteza. A gente não sabe exatamente o que é que vai acontecer, mas não se preocupe, a preocupação não tem lugar aqui e agora, tá? Não tem lógica você se preocupar com uma coisa na frente. Olha só o que o Mark Twain falou. Ele fala: preocupar-se é como pagar uma dívida que você ainda não deve. Olha que bacana. Outra lição é que a autoestima deve vir de dentro. Não fique esperando elogios e elogios e elogios e elogios, não. Procure saber o que é que realmente te motiva, o que é que você gosta de fazer. Ame o processo e se ame. Cuide de você, dedique tempo para você ir para o salão, dedique tempo para você fazer as unhas, para você ajeitar o seu cabelo, para você ler algo que você gosta, escutar aquela música que te deixa feliz. Então, ame-se, desenvolva a autoestima. Tá certo? Mil beijos, inscreva-se no nosso canal e sempre estamos com mais vídeos para ajudar você. Beijos!